Não vai cantar? Não. Acabou o show? Só um pouquinho de show pro papai? Por favor. Vai ter show? Acabou o show? O que você vai pegar? É show. Meu achou. Seu cachorro? Não. Achou. Ah, é meu cachorro. Então tá, obrigado. Oi. Tiajão. O que você quer? Tiajão. Assistir televisão? Sim. Que você vai assistir? A não, é bubuio. Que você vai assistir? Bubuio. Eita. Não entendi quem você vai assistir. Não, bubuio. Banho? Ah, o boi, boi, boi. Boi da cara preta. Pega a Carolzinha que tem medo de careta. Pega eu? Boi, boi, boi. Boi da cara preta. Pega o. Que tem medo de careta. Cadê o controle da televisão pra gente ligar? Cima ali do seu armário, ó. Você consegue pegar? Sim? Consegue? Não é possível. Ó, que esperta. Daqui o papai liga pra você. Que a gente vai assistir? Boi, boi, boi da cara preta. Você não tem medo do boi, boi, boi da cara preta? Não? Certeza? Certeza? É? Sentou? Sentou na onde? Sentou pra ver o boboi? É, aparece o irmão no boboi? Nossa, eu tenho medo do boi, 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 Carol. Eu tenho medo. Boi, boi, boi da cara preta. Oi. Oi. Oi, amor. Neném não tem medo? Nossa, que neném corajosa você, hein, Carol? Você é muito corajosa, hein? Não? Eu sou corajoso? Olha lá. É esse? É esse? Boi, boi, boi. Boi, boi. Tem dança pro boi? Como é que dança? Ah, você tá imitando o boi. Entendi. Carol é o boi, boi, boi. Entendi. Então levanta o boi, boi, boi. Nossa, como é que o boi fez? Nossa, que boi bravo. Nossa senhora, como é que o boi fez? Nossa.